Dropa. Outra. Vou te avisar como ganhar. É, essa mulher só. Só ficar três vezes ela. Ganhamos não, galera. Ganhou o que, tropa? A granada, tropa. Hã? Falou demais nessa roupa. Ai, eu pensei que ia ganhar ela, mano. Eu já peguei como ganhei. Por quê? Thank you.
ridícula! Nossa, mãe. Gatinho. E você é isso. Yeah.
A munição! Munição! Ugh!
Mili, tá com gel? Não. Tomou um aqui. Só um. Não, vem, Mili, vem. Eita! Capão. Finalizei. Eu vou finalizar. Finalizei. Mas já é um pouco rápido. Eu peguei, mas eu. Boa mesmo. Se você me dropar um, ele aceita. Se tiver de sono. Eu vou dropar três. Peraí. Pegou? Uhum. Um bandido pegou. Sei que é outro, tem mais. Nossa, aqui é por mim. Eu tô vendo eles aqui. Não, tô com muito gold. Minha roupa tá maneira, amiga. Tá sim. Só vou trocar a minha depois. Matei. Só beijão ainda. Será que ele tá bem também, amigo? Acho que não, acho que é feio. Eu tava em 3 em gel.
fez, Junior?